televisão para isto tudo. Aqui é onde costuma estar a bomba, ainda é uma lixa. Depois, temos aqui esta zona em que temos visão para esta coisa de vidro e está ali a bandeira, a B, em Domination, e nós conseguimos saltar para aqui e conquistar a bandeira facilmente. Depois temos aqui um pequeno salto que eu descobri há pouco tempo. Vamos vir para aqui e já está, temos aqui uma boa visão sobre a B e a zona. Depois temos estas escadas que nos vão dar ali acesso à outra bandeira, a C acho eu, não tenho certeza. E ter outra visão ali sobre aquele sítio, outra coisa de vidro e até. Aqui temos uma outra visão sobre a B. Depois está ali outra bomba em demolition. E está aqui uma bandeira, que é a C. E pronto, voltamos ao sítio inicial, tudo. E eu acho que não há muito mais para ver, só. E esta zona, que ainda é uma lixa, não tem a bomba. Eu acho que não há muito bom para ver. Há aqui uma pequena carga, não sei bem o que é isto. Só estou a usar a perna. Isto vai-nos dar passagem aqui para esta zona. E depois estas escadas vamos levar aqui ao pé da bomba em demolition. Eu acho que é tudo. Trash. Há sempre estes pequenos saltos com tipo atalhos. Aqui uma coisa que eu gostei foi que eu tinha de lá para cima. Espero bem que isto funcione, que isto está sempre a correr mal à falha Epic Fail, mas não interessa. Na realidade dá para vir aqui para cima destes vídeos. Eu não consegui, mas eu não consegui. Pronto, é tudo. Acho que amanhã estes mapas já vão estar disponíveis, né, no PlayStation Store, não tenho a certeza, já não prometo nada, mas se tiverem. Vão estar com o Liberation e com o Piazza. Acho que é isso. Então pronto, e se quiserem ver também o Piazza ou o Liberation, deixem aqui um comentário e pronto. Adeus.